Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Salve Maria. Salve Maria. Santuário Nacional de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, capital mariana da fé. É com muita alegria que nós acolhemos a cada um de vocês, romeiros, romeiras, vindo de longe e de perto. Queremos rezar com os senhores, com as senhoras. Queremos rezar com você que nos acompanha aí de casa, através da rede Aparecida de Comunicações. Convido você agora também, que está nos assistindo, acompanhando esta Santa Missa, a colocar as suas intenções no altar do Senhor. E os senhores que aqui estão também, coloquem as suas intenções. Como é bom estar na casa de Nossa Senhora. Como é bom sermos filhos desta mãe que cuida e que caminha conosco, nos levando ao coração do seu filho. Hoje, dia 20, sábado, e nós fazemos memória do glorioso São Sebastião. São Sebastião não hesitou em testemunhar o Cristo diante das injustiças e do desprezo pelas coisas de Deus. Foi capaz de enfrentar o poder constituído e denunciar o domínio dos poderosos sobre os pobres. Os que apostam na verdade de Cristo sempre saem vencedores. Assim foi com São Sebastião. E por isso, nós o saudamos hoje como exemplo a ser seguido. Perseverar na fé, até mesmo no martírio. Certamente que os que são autênticos na vida cristã encontram a sua felicidade em Deus, pois só Ele pode nos fazer felizes. Romeiros, romeiras, alegres por sermos filhos de Deus e estarmos na casa de Nossa Senhora, vamos nos colocar em pé e acolher no meio de nós a procissão de entrada, cantando. Jesus, não me deixe jamais caminhar solitário, pois conheces a minha fraqueza e o meu coração. Ensina-me a viver a vida na tua presença.
Preside essa Eucaristia o missionário redentorista Padre Diego, ele que é prefeito de igreja aqui deste santuário. E agora neste momento os padres, o diácono se apresentem. Irmão André Luiz, missionário redentorista, trabalho aqui na pastoral do Santuário Nacional. Padre Adilton Pinto Lopes, da Basílica de Nossa Senhora da Conceição da Praia, Padreiro Bahia, aqui em Romaria, com tantas paróquias de Salvador. Frei Gilberto, paróquia São Pedro Apóstolo, Nossa Senhora de Fátima, Arquidiocese de Londrina. Padre Everson, da paróquia São Miguel Arcanjo, da cidade de São Carlos, Diocese de São Carlos, e acompanhando também um grupo de 50 pessoas de São Carlos. Diácono permanente Valdecir, da cidade de Bandeirantes, no Paraná, Diocese de Jacarezinho, atuo no Santuário Santa Terezinha do Menino Jesus. Padre José Maria de Mendonça, paróquia Cristo Redentor, Diocese de Campo Mourão. Padre Arquimedes Neto, do Santuário Santo André, Ituberá, Bahia, Diocese de Ilhéus, Bahia, com grupo de 64 romeiros. Pedro Caian, seminarista da Arquidiocese de Fortaleza. Queridos padres, diácono, nosso confrade irmão André, nossos coroinhas, ministros, leitores, seminaristas, todo o povo de Deus que aqui se faz presente, e você que está nos acompanhando, sejam todos acolhidos, bem-vindos. Vamos nos saudar com uma salva de palmas. Sejam bem-vindos, bem-vindas à casa de Nossa Senhora. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Queridos irmãos e irmãs, reunidos no amor de Cristo, queremos também reconhecer os nossos pecados, as nossas fragilidades humanas e, por isso, cheios de confiança, vamos nos aproximar da misericórdia do Pai, para que possamos celebrar com dignidade os santos mistérios. Perdoa,
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Oremos. Dai-nos, ó Deus, o espírito de fortaleza, para podermos, instruídos pelo glorioso exemplo do vosso mártir, São Sebastião, obedecer mais a vós do que aos homens. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos, os séculos. Amém. Liturgia da Palavra. É necessário romper até o vínculo familiar, se queremos levar uma radicalidade à missão que Deus nos confiou. Atentos, vamos comungar da palavra de Deus. Ouçamos. Início do segundo livro de Samuel. Naqueles dias, Davi regressou da derrota que infligiu aos amalecitas e esteve 2 dias em Siceleg. No terceiro dia, apareceu um homem que vinha do acampamento de Saul, com as vestes rasgadas e a cabeça coberta de pó. Ao chegar perto de Davi, prostrou-se por terra e fez-lhe uma profunda reverência. Davi perguntou-lhe: "De onde vens?" Ele respondeu: "Salvei-me do acampamento de Israel." "Que aconteceu?" perguntou-lhe Davi. "Conta-me tudo." Ele respondeu: "As tropas fugiram da batalha e muitos do povo caíram mortos. Até Saul e seu filho Jonatas pereceram." Então Davi tomou suas próprias vestes e rasgou-as, e todos os que estavam com ele fizeram o mesmo. Lamentaram-se, choraram e jejuaram até à tarde por Saul e por seu filho Jonatas, e por causa do povo do Senhor e da casa de Israel, porque haviam tombado pela espada. E Davi disse: "Tua glória, ó Israel, jaz ferida de morte sobre os teus montes. Como tombaram os fortes! Saul e Jonatas, amados e belos, nem vida nem morte os puderam separar. Mais velozes que as águias, mais fortes que os leões. Filhas de Israel, chorai sobre Saul. Ele vos vestia de púrpura suntuosa e ornava de ouro os vossos vestidos. Como tombaram os fortes em plena batalha! Jonatas foi morto sobre as tuas alturas. Choro por ti, meu irmão Jonatas. Tu me eras tão querido. Tua amizade me era mais cara que o amor das mulheres. Como tombaram os fortes, como pereceram as armas de guerra." Palavra do Senhor. Graças a Deus. Resplandecei a vossa face e nós seremos salvos. Resplandecei a vossa face e nós seremos salvos. Ó pastor de Israel, prestai ouvido. Vós que a José apacentais qual um rebanho, vós que sobre os querubins os assentais, aparecei cheio de glória e esplendor ante Efraim e Benjamim e Manassés. Despertai vosso poder, ó nosso Deus, e vinde logo nos trazer a salvação. Resplandecei
quando, ó Senhor, vos irritais, apesar da oração do vosso povo. Vós nos destes a comer o pão das lágrimas e a beber dei-nos de um pranto copioso. Para os vizinhos somos causa de contenda, de zombaria para os nossos inimigos. Esclarecei a vossa face e nós seremos salvos. Em pé aclamemos o Santo Evangelho cantando. Esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus voltou para casa com os discípulos. E de novo, se reuniu tanta gente que eles nem sequer podiam comer. Quando souberam disso, os parentes de Jesus saíram para agarrá-lo, porque diziam que estava fora de si. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Saudemos a palavra de Deus, a palavra que é vida. Queridos irmãos e irmãs, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Nossa saudação carinhosa a todos vocês, queridos romeiros, peregrinos, devotos de Nossa Senhora, presentes aqui no santuário. Hoje a casa está cheia, né? Que maravilha! Sejam sempre muito bem-vindos. E claro, a nossa saudação carinhosa a você que reza conosco através dos meios de comunicação, TV, rádio e internet. Muito obrigado por sua companhia, por sua participação. Saúdo os padres concelebrantes, diácono, religiosos, religiosas, confrades redentoristas, ministros, leitores, seminaristas. Sejam todos bem-vindos. Que alegria estarmos reunidos neste sábado aqui no santuário. Tradicionalmente, a igreja sempre dedica o sábado a veneração de Nossa Senhora. E estamos na casa de Maria. Nossa Senhora Aparecida nos ensina a amar Jesus. Permaneçamos na escola de Maria, porque ela é a melhor e mais perfeita discípula da palavra.
E Nossa Senhora sempre nos ensina a fazer a vontade de Deus. E muitas vezes a vontade de Deus pode nos parecer confusa por causa de muitas coisas que o mundo nos oferece. As vozes do mundo muitas vezes querem ofuscar a voz de Deus. Nós ouvimos na leitura do livro de Samuel, um livro escrito há 600 anos antes de Cristo, que nos fala do primeiro reinado, na época de Saul e Davi, ambos de família muito humilde, muito pobre, mas que foram escolhidos por Deus, ungidos para uma grande missão. O povo de Israel esperava que o líder, que o rei, fosse guerreiro, capaz de defender o povo dos exércitos exteriores, para que defendessem o povo de toda e qualquer ameaça, sobretudo de deuses pagãos. Mas Saul e Davi eram muito frágeis. No primeiro momento, eles fizeram a vontade de Deus, assim como Deus ordenou através dos profetas. Mas num segundo momento, eles ficaram meio que perdidos diante de uma missão tão grandiosa. Nós também somos assim, queridos irmãos e irmãs. Às vezes, no primeiro momento, nós queremos fazer tudo direitinho, mas conforme o tempo vai passando, nós vamos nos perdendo no caminho. Comecinho do ano, às vezes a gente coloca muitos propósitos, né? Esse ano eu vou ser mais saudável, vou fazer um exercício físico, vou organizar melhor a minha casa, meu trabalho. Ah, mas vai caminhando o ano, a gente vai se perdendo nos nossos propósitos. Então, o livro de Samuel nos ensina que para fazer a vontade de Deus é necessário fidelidade, do começo ao fim. Não basta ter um bom propósito, nós precisamos executar com amor e fidelidade a Deus. Hoje a igreja nos convida a celebrar a memória de São Sebastião, um santo muito conhecido por todos nós, amado pelas nossas paróquias, comunidades. São Sebastião é um grande exemplo para nós de amor e fidelidade a Cristo. Ele nasceu na França no século II, bem no comecinho da era cristã, num tempo em que Diocleciano, um grande imperador romano, estava perseguindo os cristãos. E Sebastião, mesmo fiel a Jesus, utilizava do seu prestígio como soldado romano, como capitão do exército, para levar consolação àquelas pessoas que eram condenadas à morte. Quando Diocleciano soube da conduta de Sebastião, ele também foi condenado à morte. Por várias flechadas, ele também padeceu o suplício do martírio. Mas São Sebastião foi fiel a Cristo até o fim de sua vida. Derramou o seu sangue como prova de amor e fidelidade a Jesus. Mas o suplício das flechas não tiraram a sua vida. Isso aumentou ainda mais a fúria e a indignação do imperador Diocleciano, e mais uma vez ele foi condenado à morte através de balas de chumbo. Aí sim ele sofreu a morte por amor a Jesus, duas vezes martirizado. Meus queridos irmãos e irmãs, São Sebastião nos ensina a viver a radicalidade do Evangelho. Amar Jesus
não pode ser apenas da boca para fora, não pode ser apenas através de palavras, mas deve haver uma coerência de vida de cada um de nós. Todos nós vivemos pequenos sacrifícios durante a nossa vida. Às vezes o nosso sacrifício é acordar cedo para ir trabalhar. Às vezes o nosso martírio é cuidar da casa, trabalhar para levar o sustento para as nossas famílias. Às vezes o nosso sacrifício é enfrentar ônibus lotado para chegar até o nosso trabalho. Todos nós, de algum modo, somos também associados ao sofrimento de Cristo. E muitas vezes nós também temos que fazer coisas que não nos agradam. A resiliência de vida que nos ensina São Sebastião. Por isso queremos pedir ao glorioso mártir da Igreja, que mesmo diante de tantas dificuldades, nós não percamos a esperança e possamos viver o amor e a fidelidade a Jesus. O Evangelho de São Marcos que nós ouvimos nos fala de uma continuidade da missão de Jesus. Durante toda a semana nós ouvimos a vida pública de Jesus. E Jesus, através da sua palavra e do seu bom exemplo, tinha a força de atrair as pessoas. E Jesus foi pouco a pouco conquistando muitos seguidores, discípulos, e Ele mesmo escolheu 12 apóstolos. Mas olhe bem, a própria família de Jesus não compreendia a sua missão. Os seus parentes não compreendiam que a sua missão era anunciar o reino de Deus. Você já ouviu aquela expressão que diz assim: santo de casa não faz milagre, né? Justamente, os seus não compreenderam a sua missão. Mas Jesus não desanimou. Ao contrário, Ele percebeu que muitas vezes nós também não somos compreendidos, não somos valorizados, não somos respeitados. E muitas vezes dentro de casa. O que este Evangelho nos ensina? Meus queridos irmãos e irmãs, nós não podemos esperar reconhecimento de ninguém. Basta o reconhecimento de Deus. A nós basta fazer boas obras. Os aplausos deste mundo, as glórias deste mundo são passageiras. Mas basta a cada um de nós fazer as boas obras com amor e fidelidade. Fazer tudo para agradar a Deus. Jesus nos ensina, queridos irmãos e irmãs, que viver a fidelidade, viver o Evangelho, é viver também a incompreensão do mundo. O mundo muitas vezes não nos compreende, mas fazer a vontade de Deus é, antes de tudo, prova de amor e fidelidade. Vamos então, com muita fé, queridos irmãos e irmãs, celebrando a memória de São Sebastião, viver a fidelidade do Evangelho. Você que veio ao santuário hoje, rezar aqui na casa de Nossa Senhora, nós viemos buscar essa força santificadora de Deus para a nossa vida. Nós não podemos voltar para casa do mesmo jeito que chegamos. O santuário é o lugar da santidade. Precisamos voltar para casa transformados pela graça de Deus, reabastecidos da esperança cristã que sempre nos motiva a viver o Evangelho com amor, com fidelidade, com perseverança. Que Nossa Senhora Aparecida, nossa mãe e padroeira,
nos ensine a viver o Evangelho assim como ela viveu, e de uma maneira muito generosa, a alcançar as promessas de Cristo, sempre, todos os dias de nossa vida. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Amém. Fiquemos de pé, queridos irmãos e irmãs, vamos agora transformar a palavra de Deus em prece, na oração da comunidade. E a cada oração rezaremos juntos dizendo: Senhor Deus de amor, atendei-nos todos. Senhor Deus de amor, atendei-nos. Fortalecei a igreja em sua missão e inspirai-lhe atitudes, gestos e palavras que conduzam o povo no caminho de vosso reino. Senhor Deus de amor, atendei-nos. Educai nossas comunidades na prática do bem, no acolhimento fraterno e na formação da consciência, conforme os valores do Evangelho. Senhor Deus de amor, atendei-nos. Abençoai com vossa graça todos os que trabalham em favor dos humildes, dos pobres e abandonados. Senhor Deus de amor, atendei-nos. Celebrando o dia de São Sebastião, rezemos por todas as nossas paróquias, comunidades que têm este glorioso mártir como padroeiro. Tantas pessoas carregam o nome de Sebastião no seu próprio nome. Rezemos também pela Arquidiocese do Rio de Janeiro, que celebra também o seu padroeiro, para que através da intercessão do glorioso mártir sejamos também livres das pestes, da guerra, das pandemias, e possamos alcançar a paz, a justiça e a fraternidade. Rezemos ao Senhor. Senhor Deus de amor, atendei-nos. Ó Pai, reerguei-nos pela vossa misericórdia, e não permitais que nos afastemos de vós por causa de nossas fraquezas. Isso vos pedimos por Cristo vosso Filho e Senhor nosso. Amém. Amém. Momento do nosso ofertório. Ofertar é um gesto de amor, é um gesto de partilha. Então eu convido vocês, meus irmãos, minhas irmãs que se fazem presentes aqui neste santuário, faça a sua oferta. Ao longo dos corredores, nós temos alguns cofres. As nossas colaboradoras também estão aqui à frente. Faça a sua oferta generosa. E você que está em casa também pode fazer a sua oferta ligando para nós, 0300 210 1210. Ou aponte a câmera do seu celular aí no QR Code que está aparecendo na sua tela. E que Deus abençoe a vossa generosidade. Este sacrifício de louvor. Irmãos e irmãs, para que, trazendo ao altar as alegrias e fadigas de cada dia,
nos disponhamos a oferecer um sacrifício aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, o Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa Igreja. Santificai, Senhor, com a vossa bênção, os dons de que vos recebemos e agora vos apresentamos, e aceitai em nós o fogo do amor que levou São Sebastião a vencer os tormentos do martírio. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. O sangue que São Sebastião derramou à imitação de Cristo para a glória do vosso nome, manifesta as vossas maravilhas. Assim, transformais a fragilidade humana em força e aos fracos dai coragem para o testemunho, por Cristo Senhor nosso. Por isso, com as virtudes celestes, vos celebramos na terra louvando vossa majestade, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé e do amor. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice,
Anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vida. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós os oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos, porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade em comunhão com o Papa Francisco, com nosso Bispo Dom Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos, os séculos. Amém. O banquete da Eucaristia é sinal de reconciliação e vínculo de união fraterna. Unidos como irmãos e irmãs, rezemos juntos como o Senhor nos ensinou. Pai nosso, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda de nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus,
e tirais o pecado do mundo. Dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Momento da nossa comunhão. Você que vai comungar está aqui no santuário. Os nossos ministros já se encontram posicionados nos corredores. Apresente-se diante deles, façam a sua comunhão. E como a casa de Nossa Senhora hoje está cheia, pedimos que você, ao comungar, ajude o seu irmão a chegar também no ministro, né? Liberando espaço para que o seu irmão também possa comungar. E você que está aí em casa, faça a sua comunhão espiritual. Peça ao Senhor que venha ao teu coração. Comunguem na frente do ministro, da ministra. Eu sou
Graças e louvores sejam dadas a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Oremos. Ó Deus, que estes sagrados mistérios nos concedam a fortaleza de ânimo que levou vosso mártir São Sebastião a vos servir fielmente e a vencer o martírio, por Cristo nosso Senhor. Amém. E neste momento eu convido a cada um dos senhores e senhoras que se fazem presente aqui neste santuário, vamos nos voltar para diante da pequenina imagem da Senhora Aparecida e juntos, numa só voz, vamos renovar a nossa consagração. Estenda os seus braços, acompanhemos. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, Mãe querida, estendendo os braços, cantemos. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a Convido aos senhores padres para que juntos abençoemos o povo de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, por intercessão do glorioso mártir São Sebastião, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Queridos romeiros e romeiras de Nossa Senhora Aparecida, glorifique a Deus com vossas vidas, ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Viva a Senhora Aparecida! Viva a Rainha e Padroeira do Brasil! Bem forte, bem bonito. Viva os romeiros e romeiras de Nossa Senhora! Viva! Viva o glorioso São Sebastião! Viva! Eu tenho um aviso agora muito importante para você aí de casa e vocês, romeiros que se fazem presente neste santuário. Participe
da 16ª Romaria Nacional do Terço dos Homens, nos dias 23, 24 e 25 de fevereiro. Organize o seu grupo e inscreva-se a 12.com/terço dos homens, sem o C cedilha. E o tema deste ano é Terço dos Homens, celebrar a palavra de Deus na casa da mãe. Organize a sua romaria e venha rezar conosco, homens do terço. A você que rezou conosco aí de casa, Deus abençoe. Fiquemos na paz, fiquemos no amor de Deus e de sua Santa Mãe. Salve Maria!